ainda. Nicolas, você é ungido do Senhor. Serás conhecido como o pastor Nicolas, ungido do Senhor. Filho, você pode se formar, você pode jogar bola, você pode se for. Mas a luz de Jesus vai brilhar tanto em ti, Nicolas. Tanto, tanto, tanto. Tanto, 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 Nicolas. Sabe por quê, Nicolas? Porque tu não se envaidece. Porque tu não se soberbece. Tu podia dizer assim: minha mãe é a cantora, o meu pai é o jogador. Não, você é simples, menino. Você é ungido do Senhor. Recebe essa unção sobre a sua vida. Toma posse dela. Porque dentro de alguns anos o Brasil e o mundo saberá quem é o Nicolas cheio da unção. E assim se cumpra, pelo poderoso nome do Senhor Jesus. Pastor Aline, deixa Deus usar a senhora para abençoar nossas vidas, amém? Deus abençoe.